Receitinha da Simone: bolo de banana no micro-ondas. Um ovo, 4 colheres de sopa de óleo, 4 colheres de sopa de leite, uma banana amassada, 4 colheres de farinha de trigo, 4 colheres de sopa de açúcar, 1 colher de café de fermento, 1 colher de café de canela. No recipiente, vamos colocar todos os ingredientes. Vamos misturar muito bem. Essa deve ser a consistência. Unte um refratário com óleo. Despeje a massa. E leve ao micro-ondas por 5 minutos.